O cachorro encolhido no fundo do canil não esboçou reação, nem quando o homem se aproximou devagar, nem quando a voz, rouca, enfraquecida pelos anos e pela espera, chamou por um nome que parecia ter se dissolvido no tempo. Atrás da baia, os funcionários do abrigo se entreolhavam em silêncio, como se qualquer som pudesse quebrar algo sagrado. Nenhum movimento de cauda, nenhum brilho nos olhos, só aquele corpo magro, estático, como se a presença do homem fosse apenas mais uma lembrança antiga tentando reaparecer. Por um momento, até o abrigo pareceu suspender a respiração, e o que deveria ser um reencontro se transformava pouco a pouco numa dúvida dolorosa. Mas então algo, quase imperceptível, se moveu, tão pequeno quanto o sopro de um vento morno numa manhã parada, e foi o suficiente para acender no olhar cansado do homem uma fagulha de esperança. Anos antes, Vicente ainda acordava antes do sol e cruzava a cidade no caminhão de coleta, os fones no ouvido e a alma cansada, mas resistente. Não era um homem de falar muito, mas conhecia quase todos os rostos do bairro, e muitos sabiam seu nome. Durante 30 anos, viu os dias passarem sob o cheiro do asfalto quente e dos sacos plásticos, levando embora o que os outros descartavam. E quando, enfim, pendurou o uniforme pela última vez, não sentiu alívio, sentiu vazio. Foi então que decidiu ir embora da cidade. Vendeu o que podia, guardou o resto e tomou o caminho de um vilarejo onde o silêncio ainda tinha espaço. Não tinha planos, só a vontade de respirar um outro tipo de ar. Na segunda curva da estrada de chão, quase ao entardecer, avistou um amontoado à beira do mato. Parou o carro sem saber bem porquê, e quando desceu, lá estava ele. Um filhote magro, de pelos claros e patas desproporcionais, como se o corpo ainda não tivesse decidido seu formato definitivo. Um olho parecia mais aberto que o outro, e a respiração era curta, mas firme. O cãozinho não fugiu, nem latiu. Apenas levantou a cabeça com esforço e abanou levemente o rabo como se dissesse, "Tô tentando." Vicente abriu a porta do carro. O cachorro, depois de um instante, levantou-se e entrou. Simples assim. E ficou. Logo, o cão foi batizado de Zico, o nome de um ídolo antigo que Vicente mal lembrava por completo. Saiu sem pensar enquanto mexia no café. Mas o nome colou, e logo aquele cão magricela passou a ser companhia, presença, motivo. À noite, quando Vicente se sentava na poltrona da sala, cobria os pés com a manta e estalava a língua 2 vezes, seguido de 2 tapinhas no joelho. Era assim que chamava o cão, sem dizer palavra. Zico vinha devagar, se deitava ao lado e soltava um suspiro fundo, como se aquele espaço, ali junto ao dono, fosse o único lugar do mundo onde ele se sentia inteiro. Ninguém ensinou aquilo. Foi só o tempo, o tipo de gesto que nasce no hábito e vira afeto. Os dias que se seguiram foram lentos, mas cheios. Caminhadas curtas até a mercearia, cochilos sob o alpendre, a lenha estalando no fogão de lenha. Zico aprendia devagar, mas com vontade. Tinha uma inteligência silenciosa, dessas que não fazem alarde, mas permanecem. E com o tempo passou a reconhecer os horários, os gestos, os silêncios de Vicente. E foi por isso que, naquele entardecer, o vazio do quintal pareceu tão injusto. Vicente havia saído para buscar lenha, coisa de 10 minutos. Quando voltou, o portão de tela estava entreaberto como se o vento tivesse passado com má intenção. Chamou uma vez. Firme. Nada. Chamou de novo. Depois assobiou. O assobio curto que Zico conhecia tão bem. Silêncio. O céu tingia-se de ferrugem e a noite descia com pressa. No peito, Vicente sentiu um velho conhecido. O buraco da ausência. Aquele que não avisa quando chega. Zico? Murmurou, quase sem voz. Nenhuma resposta. Só o balançar lento do portão rangendo devagar. De repente, enquanto encarava o portão entreaberto, Vicente escutou passos na estrada de cascalho. Era João, o vizinho do terreno ao lado, chapéu torto na cabeça e uma sacola de laranjas na mão. "Vicente, te procurei ontem, mas você não tava", disse sem rodeios. "Vi teu cachorro sendo levado, um cara de carro branco com placa de fora. Parei para olhar porque o bicho estava relutante, não queria subir." Vicente engoliu em seco. "Você tem certeza?" "Não te afirmo o nome, mas era ele, o rabo abaixado, os olhos... Era teu cachorro, sim. Acho que pensaram que estava perdido, ou... sei lá." A voz do vizinho se apagou ali, como se não tivesse coragem de continuar. Vicente não respondeu. Só assentiu com um leve movimento de cabeça, como quem tenta segurar o chão sob os pés. Nos dias que seguiram, a rotina da vila pareceu escutar seu silêncio. Vicente amanhecia cedo, com uma foto impressa do celular colada num pedaço de papelão qualquer.
Andava de comércio em comércio, mercadinhos, lojas de ferramenta, bares de beira de estrada, pedindo licença com um aceno contido. "Posso deixar aqui?" Alguns diziam sim com pena nos olhos. Outros apenas indicavam a parede mais vazia. Ele fixava os cartazes com fita crepe e esperança, como se colasse pedaços do próprio coração ali. Fez cópias em preto e branco, recortou, grampeou, rabiscou o número de telefone com esmero. Entregava nas mãos de desconhecidos, motoristas de caminhão, entregadores de gás, meninas indo para a escola. A cada dia refazia o mesmo caminho. Pelas cercas da plantação, pelas margens do açude, pelas trilhas escuras atrás do campo de futebol abandonado, sempre com o nome na boca, murmurado como um mantra. Zico, Zico, mas o rastro se apagava no barro, nos rastros dos pneus, no tempo. O que Vicente não sabia, e talvez nunca soubesse por completo, é que Zico havia mesmo sido levado, colocado à força dentro de um carro branco, assustado, sem entender por que as mãos daquele homem não tinham o cheiro certo. Quem o levou achou que fazia o bem. Disse algo como: "Vou te dar um lar", antes de fechar a porta. Mas lar para Zico já tinha nome e cheiro. E aquele não era. Na nova casa ele não comeu, não dormiu, ficou parado, olhando sempre para a direção da estrada. Na terceira noite, aproveitou um portão mal fechado e correu. Correu como se cada músculo lembrasse exatamente o caminho de volta, mesmo que os olhos não soubessem mais por onde ir. Passou por cercas, trilhos, terrenos baldios. E quando parou, exausto e sujo de barro, estava longe demais. Longe dos cheiros familiares. Longe da voz que o chamava com verdade. Zico começou a vagar. Dormia sob caminhões, em fundos de lojas, perto de motores quentes. Aprendeu a distinguir vozes que ofereciam perigo, a desviar de outros cães, a farejar antes que o cheiro acabasse. Sobreviveu não por confiança, mas por cautela. Enquanto isso, a casa de Vicente parou no tempo. A caminha seguia ali, esticada no canto da sala. O pote de água, limpo, sempre renovado. O rádio tocava canções antigas, como se quisesse enganar o silêncio. Vicente não deixava de procurar. Refazia os caminhos todos os dias, ainda que os cartazes começassem a desbotar, ainda que os olhares das pessoas dissessem que era hora de aceitar. Mas como aceitar, se cada latido distante ainda fazia o coração disparar? Do lado de fora, os panfletos voavam com o vento, tremulavam como promessas não cumpridas, e o nome de Zico, rabiscado com tanto zelo, já começava a apagar. E Zico agora era parte da paisagem, o pelo cheio de nós, as patas feridas, os olhos atentos, desconfiados, mas ainda procurando algo que não sabia mais descrever. A vila seguiu em frente. O açougue reabriu. A praça voltou a ter risadas. Mas Zico continuava andando, como uma saudade solta, dessas que ninguém mais sabe de onde veio, mas ainda pesa. 9 anos se passaram assim, sem notícia, sem pista, sem despedida. Apenas o tempo, firme, cruel, inevitável, fazendo o seu trabalho. Com o passar dos anos, o tempo deixou de ser só ausência e começou a pesar. Não de uma vez, mas aos poucos, como tudo que envelhece em silêncio. Vieram primeiro as manhãs demoradas, quando o corpo hesitava em sair da cama e os ossos pareciam pedir mais tempo antes de encarar o dia. Depois, os gestos mais lentos, o chinelo arrastando até o portão, a colher que tremia ao servir o café, o cuidado redobrado ao descer o degrau da varanda, como se até o chão exigisse mais respeito. Vicente seguiu vivendo. Não como antes, mas do jeito que dava. A vila mudou ao redor dele. A mercearia da esquina virou depósito, a praça trocou as árvores por bancos de concreto e os rostos que passavam já não sabiam seu nome. Mas ele continuava ali, com a cadeira de palha encostada no muro, vendo o dia passar. Zico era lembrança quieta. Não doía todos os dias, mas voltava sempre, como poeira que insiste em reaparecer mesmo depois da limpeza. Ele já não andava atrás de cartazes, nem perguntava em lojas, nem procurava por latidos específicos. Mas sempre olhava para o outro lado da rua, para o fundo da padaria, para dentro dos olhos de todo cachorro solto. Às vezes, ao esvaziar a vasilha do quintal, fazia um gesto que não percebia. Batia 2 vezes com a palma no alumínio, como fazia quando chamava Zico para comer. Só depois se dava conta. Os domingos ficaram mais silenciosos, a rede da varanda mais parada, e ainda assim, Vicente seguia. Não esperava reencontro, mas também nunca disse adeus.
Foi numa tarde morna, enquanto limpava a tela embaçada do celular, que o acaso resolveu cutucar. Um clique aqui, outro ali. E ele estava vendo fotos de um abrigo da região. Dessas postagens que aparecem sem pedir, cheias de cães tristes e olhares que pedem sem palavras. Costumava passar direto, mas naquela tarde não passou. E quando viu aquela imagem, algo nele parou. O cão parecia cansado, encolhido num canto. Os pelos embolados, o olhar baixo. A legenda era seca. Resgatado após meses nas ruas, macho, porte médio, muito assustado, precisa de tempo. Vicente se inclinou devagar. O coração bateu uma batida a mais. Não tinha certeza, mas também não duvidava. Pegou os óculos, limpou, ampliou a foto. Havia ali um traço, um gesto no olhar, uma memória contida. Por um momento esqueceu a idade, o tempo, o corpo, apenas respirou. E então, sem dizer nada a ninguém, salvou a imagem. Pegou um papel velho com anotações e copiou o número do abrigo com letra caprichada. Vicente não dormiu direito naquela noite. De tempos em tempos, acendia a luz do corredor, pegava o papel com o número e conferia se os dígitos estavam certos. Depois voltava para a cama, apenas para encarar o teto até os olhos cansarem. Na manhã seguinte, vestiu a camisa de botão que usava só em dias de missa. Calçou os sapatos com calma. Conferiu 3 vezes se a carteira estava no bolso. No caminho até o abrigo, o mundo parecia mais lento. As árvores à beira da estrada passavam devagar pela janela do ônibus e cada parada soava como uma pergunta. Tem certeza? Quando desceu, o sol já estava alto. O portão do abrigo era de metal fosco, pintado de verde, com pontos de ferrugem. O barulho de latidos vinha de todos os lados, misturado ao cheiro forte de ração, desinfetante e urgência. Uma moça jovem o atendeu no portão. "Em que posso ajudar?" Vicente mostrou o celular com a foto ampliada. "Eu queria ver esse cachorro." Ela analisou por um instante, depois assentiu. O que chegou mês passado. Ele ainda não interage muito, mas pode vir." Caminharam por um corredor de chão batido, passando por baias com cães em alerta, alguns latindo, outros apenas observando. Vicente ia devagar, como se o corpo inteiro prestasse atenção. Quando pararam diante de uma das últimas baias, a moça disse algo, mas Vicente não ouviu. Os sons ao redor desapareceram. Só enxergava o cão encolhido no canto, de costas, os pelos manchados, a cabeça baixa. Não havia reação, nenhuma aproximação. Vicente tentou. "Zico!" A palavra saiu baixa, como se não fosse dita há anos. O cachorro não se mexeu. A funcionária olhou com pesar, pronta para dizer que muitos chegam assim. Mas então, algo quase invisível aconteceu. Uma leve virada da orelha, um tique sutil na cauda. Um instante em que o corpo do cão pareceu escutar. Vicente se aproximou, encostando os dedos na grade. "Zico, sou eu, filho." O cão virou o rosto devagar, como se reconhecesse um cheiro perdido no tempo. Os olhos, opacos de tanto abandono, piscaram com hesitação. Ficou em silêncio por mais alguns segundos. Depois, com esforço, levantou-se. Não correu, não pulou, apenas caminhou até a grade com o corpo curvado como quem ainda duvida. E então encostou o focinho nos dedos de Vicente. Foi quando a moça, que já tinha visto muitos reencontros, sentiu o nó na garganta. Porque ali não havia euforia, havia algo mais profundo, uma dor reconhecida, um silêncio que dizia, "Eu voltei, mas não fui o mesmo." Vicente não chorou. Só fechou os olhos e deixou a mão ali, firme. O tempo não desapareceu naquele instante, mas alguma coisa, pequena, delicada, essencial, foi costurada de volta. Vicente assinou os papéis com letra tremida, agradeceu mais de uma vez e saiu com o cão caminhando ao lado, preso a uma guia simples que parecia simbólica demais para tanto tempo de espera. Zico andava devagar, desconfiado, parando de tempos em tempos como se quisesse ter certeza de que não era engano. Vicente não apressou o passo, apenas seguia. No ônibus de volta ficaram sentados na parte de trás. O cão, deitado aos pés do homem, tremia de leve a cada solavanco. Vicente mantinha a mão sobre ele, sem fazer carinho, só presença. A cidade foi ficando para trás. Quando chegaram à vila, já era fim de tarde. A luz dourada caía sobre o muro da casa, e por um instante tudo pareceu igual, como se os anos tivessem se recolhido para observar. Vicente abriu o portão devagar. "Pode entrar", disse, como quem convida alguém de volta à própria história. Zico hesitou por alguns segundos. Depois, atravessou o batente. A casa estava limpa, mas marcada pelo tempo. A caminha no canto da sala havia sido lavada. O pote de água, cheio. O rádio, desligado, como se esperasse que o silêncio fosse mais gentil. Zico andou devagar pelos cômodos. Cheirou cada canto, cada móvel, cada sombra. Não abanou o rabo, não emitiu som.
Apenas percorreu o espaço como quem procura a si mesmo. Vicente o observava em silêncio, sem saber se devia sorrir ou chorar. Ainda é sua casa, murmurou. Naquela primeira noite, Vicente arrumou um canto com cobertores perto do fogão. Fez mingau e deixou no pratinho raso. Zico não comeu, mas também não se afastou. Deitou enrolado, de olhos entreabertos, e ali ficou. Por instinto ou saudade, Vicente repetiu o gesto antigo. Estalou a língua 2 vezes e bateu com leveza o joelho. Uma lembrança que o corpo puxou sem pedir. Por um segundo, nada. Mas então Zico levantou a cabeça. Os olhos buscaram o som. O corpo cansado se ergueu devagar. Caminhou até o lado da poltrona e deitou ali, encostado no dono, como fazia antes de tudo se perder. Vicente baixou a mão e tocou o pescoço do cão com cuidado. "Então é você mesmo", murmurou, como quem agradece e confirma ao mesmo tempo. E naquele instante, qualquer dúvida que restava simplesmente deixou de existir. Nos dias seguintes, os gestos falaram por si. Vicente passou a esquentar um pouco da comida antes de servir. Fez carinho sem tocar, só deixando a mão próxima até que Zico aceitasse. Abriu a porta do quintal devagar, esperando que o cão decidisse quando sair. Zico, aos poucos, começou a confiar. Primeiro com o olhar, depois com os passos. Um dia, ao acordar, Vicente o encontrou dormindo ao lado da poltrona. Sem guia, sem comando, sem hesitação. Apenas ali, como se o corpo finalmente soubesse descansar. E na manhã seguinte, quando Vicente foi varrer a calçada, sentiu algo encostar em sua perna. Zico, parado ao lado dele, calmo, com o rabo baixinho, abanando devagar. Zico não recuperou por completo a agilidade de antes, nem Vicente reencontrou o passo firme que tinha quando o perdeu. Mas algo essencial havia sido restaurado. Não no corpo, mas na rotina, no silêncio, na presença. Os dois passaram a dividir os dias com um tipo de cumplicidade que não precisava de provas. Na vila, poucos se lembravam da história toda. Para os novos vizinhos, Vicente era apenas o senhor calado da casa da esquina com um cachorro de olhar antigo. Mas para quem sabia, havia algo comovente naquela dupla que andava como se o tempo tivesse feito as pazes com eles. De vez em quando, Vicente ainda sonhava com aquele entardecer em que o portão ficou aberto. A culpa ainda morava em algum canto da memória. Mas ao acordar, olhava para o cão ali ao lado e sabia que, mesmo com tudo, ele tinha voltado. Não o mesmo, porque ninguém volta ao mesmo, mas voltou. E isso, para ele, era o que bastava. Se você se emociona com histórias como esta e quer continuar descobrindo mais relatos incríveis, não deixe de se inscrever no canal. O seu apoio é fundamental para que possamos continuar compartilhando essas histórias tocantes com você. Agora imagine uma mulher entrando sozinha num abrigo vazio, carregando no peito uma vida silenciosa e quebrada. Entre corredores frios, ela cruza o olhar com um cão tão perdido quanto ela. Mas o que acontece quando 2 solidões se encontram? Pode um simples encontro mudar destinos marcados pela dor? Você não vai querer perder essa história intensa e emocionante. Quer descobrir o que aconteceu e sentir as emoções dessa nova história? Não perca o próximo vídeo do canal Amo Meu Patudo. Clique no vídeo que está aparecendo na sua tela e vem comigo. Grandes emoções vêm acompanhadas de grandes histórias. Até lá!